Bom dia, boa tarde, boa noite, galerinha. Vamos aqui fazer mais uma pescaria hoje no pesqueiro Recanto dos Amigos. Hein? Vamos ver o que sai hoje de tilápia. Tá só nós aí e mais um senhor pescando ali, não vou filmar ele. Mas estamos aí, ó. Tá vago o tanque hoje. Recanto dos Amigos, sempre sai peixe. Aí, pessoal. Cheguem aí esse final de ano, final de semana, aí fazer uma boa pescaria. Vocês curtam, comentem, compartilhem, se inscrevam no canal e ativem o sininho. O Osmar tá ali ainda. Nem desceu do carro ainda, mas está se ajeitando, ele já se aparece. Hein? Osmar, diga um alô pra galera. Ô galera, bom dia, boa tarde, boa noite, depende do horário que você assistir esse vídeo aí. Mais uma vez no Recanto dos Amigos aí, fazer mais uma aventura aí. Vamos ver se pegar umas tilápia aí, nós mostro pra vocês aí. Beleza? E bora pras aventuras então. Tá bom, hoje não tem ninguém, né? Hoje tá. Vamos ver se pegamos. Convidei o pessoal para vir esse resto final de ano aí, fazer uma boa pescaria que aqui sai, né? Aqui sai só tilápia na bruta aí. Beleza, pessoal? Chega aí. Venham prestigiar aí o pesqueiro, nosso amigo Joeli aí no Recanto dos Amigos aí. E bora pras aventuras aí, pessoal. Só tilápia bruta. Isso aí. Que Deus abençoe cada um de vocês e bora para as aventuras. Começa a gravar. Pois é. Tô fora. Vou parar de gravar. Vou desligando. GoPro começa a gravar. Peguei. Segurandinho. Isso, arrastandinho, uma forcinha, sabe? Vamos lá. Isso. Tá só bom. Toda a forma. Nossa, leva, meu povo. E aí, galera? Peguei uma aí, ó. Não deu tempo nem da velha mascar o sorriso, nós já pegou uma. GoPro começa a gravar. Tá
gravando as duas? Pegou na mesma hora? Aí, Gravando as coisas. aí é duplinha. Que legal, né? Aí é show de bola. Aí, pessoal, o Marco pegou duas tilápias na mesma hora. Aí é beleza. Como é que é o nome desse pesqueiro? Recanto dos Amigos. Sai de duas de vez. É isso aí, pessoal. Pronto. Mais um. Tá gravando, não tá tirando foto? Começa a gravar. Coisinha, né? É. É. GoPro, parar de gravar. GoPro, parar de gravar. GoPro, começa a gravar. Amém. Ai, ai. Catei mais uma, ó. GoPro, começa a gravar. GoPro, parar de gravar. Não tem uma foto de árvore. Acabou a bateria? Tá gravando. Tá gravando. Abriu. Tá vendo? Ó. É, sossegado. Vai na outra, né? Mas ele não tá rápido. Aí, pessoal, mais uma. Essa é pesada. GoPro, começa a gravar.
Aí, pessoal, peguei mais uma tilápia. Caiu fora. É prático. Ah. Mais um. GoPro, começa a gravar. Nossa senhora. Aí, pessoal, mais um. GoPro, parar de Recanto gravar. dos amigos tem peixe mesmo. Não dá tempo nem da véia mascar o torresmo, já pegamos mais um. GoPro, começa a gravar. Nossa! Viu da cagada? Mais uma aí, pessoal. Essa veio pra boca. Ih, Nossa! como é que pode? Era pra boca? Era pra boca. Você tá pro cantinho da boca, não? Certo. Puxa, ela só vai pra lá. Para um pouquinho. Escapou. Ah, se eu não acredito. GoPro, parar de gravar. Não é só aí que pertinho. GoPro, parar de gravar. Não quer subir? Ih, é das cor de rosa. É, já hoje. Pega o passaguai. É por fora a boca, né? Não pegou por essa boca, pegou por fora. Pois é, por fora. Tenta erguer. Só segurandinho agora. Isso, vai arrastandinha lá por cima da água lá. Vai rolando. Isso. Ela está pra boca. Com toda a calma. Vai aí. Nossa, Eu? lava, meu povo. Olha aí, galera.
Peguei uma aí, ó. Deu tempo nem da vez no pau correndo, ele não pegou. E elas chegaram agora. Chegando. E elas já estavam. GoPro desligando. GoPro, parar de gravar. Ué, será que tá desligado? Parece. E agora? Nada? Tá aparecendo. GoPro desligando. GoPro desligando. Ué. Puxa, ela só vai pra lá. Para um pouquinho. Escapou. Ah, se eu não acredito. GoPro, parar de gravar. Não é só aí que pertinho. GoPro, parar de gravar. Ah. Essa tá enroscada. Manter calmo. Ih, vai enroscar aqui, hein? Porcaria. Ué. Tá na boca. Aí, pessoal, peguei mais um. É, vai na outra linha. Caiu fora. É prática. Eu joguei ela ali e já saiu fora do karatê. Fica mais fácil, né? GoPro, parar de gravar. GoPro, parar de gravar. Ué, não quer obedecer? Nossa senhora. Não deixa muito pra lá.
GoPro, parar de gravar. Dos amigos tem peixe mesmo. É, recanto dos amigos. GoPro, parar de gravar. Isso aí, galerinha. Estamos encerrando mais uma aventura aí no canal Arroba Pescaria FIA 2025 aí. E tá aí as tilapiona aí. Beleza, pessoal? Saiu umas brutas hoje, hein? É, lá filmando aí as tilapiona. Olha aí. Só grandona. Aí vale a pena vir pescar num lugar que vem, a gente chega e pega o peixe mesmo. Isso é muito bom. Passemos o Natal pescando aí, ó. Massas da Pesca é pra pegar Pesca. tilápia aí. Aí, aí. Falou, pessoal? Essa jogou na água, pega mesmo. Não tem? Tem que não pega. O segredo é esse, pegar a massa pipa pesca aí. Beleza, pessoal? É isso aí. Que Deus abençoe a cada um de vocês e até a próxima aventura do canal Arroba Pescaria FIA 2025. Até mais. Um abraço para todos e fiquem todos com Deus e até uma próxima.